aqui uma pequena letra, não é pequena, ela é igual, é do mesmo tamanho, uma letra que diferencia as coisas para mim, que é a letra S. O Partido Social Democrata precisa da experiência. Não precisa de fazer experiências. Este S do fim da palavra faz a diferença toda. Porque não tenho dúvida nenhuma que ao longo deste mês em que tenho andado em contacto com todos os militantes, o estado de espírito dos militantes neste momento é completamente diferente. Eu acho que eles, neste momento, retomaram o seu espírito combativo, a sua crença, e há um ponto fundamental, é que eu acho que passaram a acreditar. Coisa que há um mês não tinham, não acreditavam. Nós estamos com o estado de espírito, com a capacidade, estamos a acreditar que somos tão capazes quanto quaisquer outros. E esse ponto é evidente que nós, para ganharmos eleições, não precisamos só dos nossos votos. Os nossos votos são muito poucos, não são mais do que 100 mil. E para ganharmos eleições precisamos mais de 2 milhões. E, portanto, é para esses que nós temos que ter uma imagem. E esse é que é o ponto que nós precisamos de nos afirmar como partido para que possamos ter os votos dessas pessoas. Não foi por milagre, nem é por milagre, que neste momento a sociedade portuguesa nos olha de outra forma. Neste momento já nos olham com outros olhos. Porquê? Porque nós nos afirmámos a discutir os problemas do país, porque nós pusemos na agenda política questões que estavam esquecidas. É um problema sério no nosso país, não nasceu há 15 dias nem há um mês, já cá estava, e ninguém nunca tinha ouvido falar dessa questão. Nunca ninguém tinha dito que o problema fundamental de momento e prioritário no nosso país é uma questão de natureza social. Como vimos há 2 ou 3 dias um artigo do Dr. Mário Soares sobre essa matéria, como vimos nas jornadas parlamentares do Partido Socialista no último fim de semana, vir o Ministro dos Assuntos Parlamentares dizer aos deputados que era necessário cerrar fileiras. Eu acho que a ideia que eles estão a precisar e a sentir que é necessário cerrar fileiras é a nossa grande vitória desta campanha.